365 dias tem um ano. E o Órbita Geek funciona 365 dias. Todos os dias temos novidades para você, com notícia, diversão e muita interatividade. E agora, que o ano está chegando no fim, estamos te convidando para, a partir de agora, fazer a Retrospectiva 2016 e vai ter participações super especiais. Depois da vinheta, assiste o vídeo até o final e se inscreve no canal. E aí, pessoas não pessoas, coisas não coisas, geeks e não geeks, nerds e não nerds. Tá pensando que eu vou estar fazendo essa retrospectiva sozinho? Nananina não. Montamos uma equipe, uma verdadeira bancada de geeks e nerds para falar para vocês o que aconteceu de bom e de ruim no ano de 2016. E a partir de agora vocês vão conhecer esses super, esses mega, ultra max geeks e não geeks, nerds e não nerds, que tem canais também. Começando por ele, o nosso japonês Sato do Vlog Rock. Olá, sejam bem-vindos. Aqui quem fala é Pablo Sato, do canal Vlog Rock. E eu vim aqui a pedidos do meu amigo Antonioni. Acho que é assim que fala o nome dele, é, não assim sei. É mesmo, meu querido. E temos também o Johnny Bezerra, do canal Johnny Bezerra. Fala, galera, beleza? Meu nome é Johnny Bezerra. Eu tenho um canal aí no YouTube que fala sobre games, sobre colecionismo game. E na maioria das vezes a gente faz umas lives aí falando sobre vários assuntos. Eu não sou relacionado um bom game, a games. Mas eu assisto o Johnny. E hoje eu tô aqui, é, né? Agradeço aí o convite aí do meu amigo Antonioni Rodrigues aí do Orbita Geek. E também temos o Rodrigo do Explodindo Cabeças. E da Lanço Nerd, aqui é o Rodrigo Rodal Explodindo Cabeças, mandando uma mensagem especial pro meu amigo Antonioni Rodrigues do Orbita Geek. Pra então, nós. Bem-vindos, pessoas ou pessoas. Coisas não coisas, nerds não nerds, geeks e não geeks, é isso aí. Mas também, pra concluir, o Lucas Braz. Fala, pessoal do Orbita Geek, eu sou o Lucas Braz, do canal Zebra Louca. Agora vamos fazer a nossa primeira pergunta. Pra vocês, qual foi o melhor filme de 2016? Pode começar, meu querido Sato, do Vlog Rock. Diga aí. É, filme brasileiro não tem muitas opções, mas uma delas que se destacou foi o filme... Mais Forte Que o Mundo, certo? É um filme que conta a história de José Aldo, mas acho que assim, o Brasil precisa de mais coisas, porque só faz filme bom, tanto só de comédia e filme de biografia. Cadê, cara? Cadê? Não tem mais o que fazer, só comédia e biografia. Verdade. E drama. E vai indo. É, a cada 5 filmes de comédia, faz um filme bom de biografia. E vai lá, a cada 5 comédias, faz um filme bom de drama. Então, tá muito fraco o cenário de filme brasileiro. Não sei o que tá acontecendo. Tá, e melhor filme hollywoodiano. Eu poderia destacar aqui e já colocar como uma menção honrosa ao filme Rogue One, uma história Star Wars, mas eu sou muito suspeito para falar desse filme, né? E acho que não merece assim por fato desse filme bom, ser então mais focado para quem é fã, né? Mas esse é assunto para outro vídeo. Melhor filme hollywoodiano, então eu escolhi Procurando Dory. Boa escolha. Porque Procurando Dory, cara, o filme é ótimo, desde a parte onde começa o seu curta, que é aquele curta dos passarinhos, até a cena pós-crédito. E o filme, assim, ele atende a todas as idades e você se diverte do começo ao fim, fora o gráfico, fora o 3D dele foi... Meu, foi sensacional, você se sentiu dentro do oceano e... Meu, olha... Procurando Dory, sensacional, sem palavras, tá? Agora vamos saber do Johnny Bezerra, qual o melhor de 2016. Bom, e o melhor filme que eu assisti foi esse aqui, ó. O Batman vs Superman. Muita gente pode até dizer que eu sou doido, que eu sou maluco, mas... Rapaz, eu gostei bastante desse filme. Eu achei que ficou bem dentro com a história do quadrinho. E ficou legal pra caramba. Eu tô esperando aí sair aí o filme da Liga da Justiça agora, né? Vai sair agora... Mulher Maravilha, depois vai sair os outros filmes e depois aí vai sair aí o filme da Liga da Justiça aí que eu tô esperando ansiosamente. Nós dois estamos. Agora, Rodrigo. Melhor filme do ano, sem sombra de dúvidas, Rogue One, tá? Tem vídeo no canal do Explodindo Cabeças falando sobre ele, confere lá. É, vai lá no Explodindo Cabeças. Agora, Lucas Braz. Pra mim, o melhor até agora que eu assisti foi Deadpool.
Deadpool foi muito Quem conhece foda. O Lucas sabe que ele escolheria Deadpool. Agora vamos saber melhor Eu série. Posso falar duas séries. Uma que surgiu agora em 2016 e a outra que, independente do ano que surgiu, tá ok? Então vamos lá. A que surgiu em 2016, eu vou falar de Stranger Things. Não sei se é assim que se pronuncia, mas enfim, é uma série aí que acho que muita gente já assistiu e que tá muito bem falada por aí. E a outra série que, independente do ano que surgiu, independente qual temporada que está, seria, claro, Game of Thrones, né? A temporada desse ano foi sensacional, cara. Um nono episódio, cara, sem comentários, é sempre o nono episódio de Game of Thrones, de todas as temporadas, é muito, muito bem produzido. Pois agora vamos saber com o Johnny Bezerra. Johnny Bezerra, por favor, fala aí qual a melhor série. E vamos pro melhor, né? O melhor série que eu assisti esse ano, isso aí é incontestável, foi a melhor série pra mim, foi a Game of Thrones. Gostei pra caramba da sexta temporada de Game of Thrones. Muito da hora, tô esperando aí a sétima, ansioso. Se você não assistiu, eu convido você a assistir toda a temporada, né? Se você nunca assistiu Game of Thrones, começa a assistir desde o primeiro e vá até o sexto, que é muito legal. Pois é, agora sabendo o de Rodrigo Rodox. Melhor série do ano, meu amigo, não tem o que falar, Westworld. Se não assistiu, assista, HBO, ó. Beijo no coração, HBO, muito foda. Westworld, muito bom. É muito bom mesmo. Agora, Lucas, por favor. A minha melhor série, que eu gostei pra caramba, estou louco pra assistir a segunda temporada, é Star Trek. Não sei se fala. Ele assistiu em 2016, tá valendo. Agora vamos saber pior. Bom, de pior série, eu não vou falar nenhuma, porque assim, eu não acompanho muitas séries, então todas as séries que eu assisti são realmente muito boas. Eu não tenho reclamado das séries que eu já assisti. E outra que, cara, pra assistir série tem que dedicar um tempo da sua vida, tá? Série tem que ter aquela dedicação, e quando eu pego pra assistir uma série, realmente tem que ser algo que todo mundo tá falando muito bem dela. Eu raramente assim eu vou pegar uma série pra evitar frustrações, entendeu? Tudo bem. Então, pior série eu vou ficar devendo. Ele não quis opinar. Agora, Johnny Bezerra, por favor. Eu assisti esse ano. Sim. Não foi assim a pior série, mas não foi uma série teve uma repercussão muito alta, muito grande. Muita gente falando bem dessa série, e quando eu fui assistir, não foi aquilo que eu imaginava. Não preencheu, ele não atendeu às minhas expectativas. Qual foi? Tô curioso. E a série foi Stranger Things, né? Que fala lá sobre a história daquelas crianças, pra coisa e tal. Eu não achei tão legal, foi o seguinte, porque muita gente falou que era 10, era massa, coisa e tal, a série dos anos 80 e 90, que traz aquela nostalgia. E eu não achei isso tudo, né? Então, assim, foi um hype muito grande que fizeram com relação à série. E eu assisti ela todinha, completa. Não vou soltar aqui spoiler, mas eu não achei que mereceu esse não, eu achei que não mereceu esse marketing todo que fizeram em cima dessa série. Rodrigo Rodox, sua opinião, por favor. Pior série do ano, uma série Netflix, haters, algo assim, falando da vida de uma pessoa querendo ser famosa, cara, horrível, não gostei mesmo. Mas eu vou fazer um adendo, se tivesse melhor capítulo de série, pior capítulo de série do ano, então melhor capítulo de série Walking Dead e pior capítulo de série alguns capítulos do Walking Dead. Walking Dead não vai entrar como pior série do ano, porque eu sou fanboy. Ah, tá. Fanboys isso demais. A gente respeita. Agora vamos lá, Lucas, pior série. Já é o pior, assim, é igual Esquadrão Suicida. Não é de agora. Foi The Walking Dead. Eu não gostei dessa nova temporada que lançou. Não seguiu. Não, pra mim não fez jus. Eu não gostei. Não gostei nada, velho. Tudo bem, ele tem o direito dele. Agora eu quero saber pra vocês Pior filme brasileiro. Putz, tem vários. Eu listei aqui, mas quem ganhou seria o Contrato Vitalício do Porta dos Fundos. Cara, o Brasil, ele já é pioneiro, assim, o esquema do Brasil de fazer filmes é filmes de humor. E, cara, Porta dos Fundos tem um humor muito forçado, não tem nada a ver com o canal.
cara, é um péssimo filme. As piadas não tem nada a ver. A única coisa boa do filme é o episódio. É o personagem do Kibe Louco, que ele faz tipo aquele cara milícia, aquele cara meio durão, mas o resto dispensável. É, de pior filme brasileiro, poderia até falar o da Kéfera, mas não, cara, porque eu não assisti o filme da Kéfera, que é Fada, né? Mas assim, esse filme, pelo que eu fiquei sabendo, ele atingiu o seu público-alvo, que seria justamente os inscritos da Kéfera. Então, se atingiu o público-alvo gostou do filme, então não teria como colocar como pior filme brasileiro. Bom, vamos rápido então. Pior filme hollywoodiano, os blockbusters da vida. Eu escolhi, tava em dúvidas aqui, mas eu escolhi o Caça-Fantasmas. Cara, a ideia do filme era ótima. Tipo, colocar mulheres para ser protagonistas do filme Caça-Fantasmas. Porém, resolveram fazer um reboot da franquia totalmente, cara. Não, nada a ver. Piadas forçadas. Acabaram com a franquia, velho. Você pode falar até qualquer coisa, mas não é nenhum preconceito, porque ser mulheres, tanto que eu adorei a ideia, mas não foi muito bem executada, assim como foi, vocês já sabem, aquele filme lá, Suicida, Esquadrão também não foi muito Suicida. Bem executado. Eu sabia que eu ia falar de Esquadrão Suicida. Opinião sua, respeitamos. Agora o pior filme que eu assisti, que também não foi assim o pior filme que eu assisti em 2016. Mas que não foi também o pior, mas tudo bem. Eu fiquei entre dois filmes aí, que foi o X-Men, né, o novo filme aí do X-Men, o último filme que saiu, Apocalipse. E fiquei também sobre o Esquadrão Suicida, que eu achei o Coringa um pouco descaracterizado para aquilo que era realmente o Coringa, né? Então, foram esses dois filmes aí que eu não gostei tanto, achei que poderia ser melhor, né? Mas, mesmo assim, não são filmes ruins, mas eu esperava mais desses dois filmes. Esperava mais dos outros personagens. Agora, Rodrigo, por favor. Pior filme do ano, Esquadrão Suicida. Óbvio, Esquadrão Suicida, horrível, tá? Tinha uma premissa legal, mas tava ruim. Agora, Lucas, por favor, pior filme do ano pra você. Já em comparação, assim, o pior, eu não vou dizer que foi pior. Não vai dizer que é pior, mas é o pior. Que não... Tá no pior, mas ele não vai dizer que é pior. Assim, mostrou muita coisa nos trailers, mas quando foi pro filme, não fez nada do que estava mostrando, foi o Esquadrão Suicida. Focou muito no Coringa, esqueceu os outros e quando foi para a ação foi uma bosta. Agora para vocês, por favor, personagem que marcou. E melhor personagem. Personagem seria personalidade, ator, o alguma coisa assim. Menino Lobo. Eu não sei o nome do ator, eu nem vou pronunciar o nome dele, né? Mas assim, por que eu escolhi o Menino Lobo? Porque a interação dele com os outros personagens, que seria personagens todos computadorizado, claro que também a gente merece dar mérito pro pessoal que fez esse filme, que fez os efeitos visuais desse filme, mas a interpretação desse personagem com os animais ali foi sensacional. E também é um filme que eu recomendo muito você assistir, que é Mowgli, o Menino Lobo. Bom? E você, Johnny? Personalidade que se destacou em 2016, Benedito Cumberbatch interpretando o Doutor Estranho. Cara, ele é a personificação do Doutor Estranho, muito bom. Fisicamente falando, o cara ficou muito legal. Show muito de bola. Muito parecido. E você, por favor, o personagem que marcou em 2016? Isso claro mesmo. Que foi Deadpool. Porra. Claro que foi ele. Que, mano, ele foi muito foda. É isso. É isso. Agora, por favor, expectativas para 2017. Isso. E a expectativa para 2017, qual o filme que eu espero em 2017? Bom, são vários filmes que vão sair, vários filmes que eu tô esperando, então assim não tem um específico. Vai sair Assassin's Creed, vai sair até desenho animado das antigas que a gente vê, tipo Pica-Pau, né? Rei Leão, o filme do Rei Leão tá para sair também. O filme da Bela e a Fera, então assim, são vários filmes que eu tô esperando. E com relação à série, como eu falei já, a sétima temporada de Game of Thrones também, eu tô numa expectativa muito grande, né? Então, é isso aí, eu espero que 2017 seja um ano com bastante filme sobre super-heróis, bastante filme voltado também que a gente vai ver aí filmes que são extraídos de games, vão pra telona, como Assassin's Creed e muitos outros. E é isso aí.
Pois é. Agora, por favor, Rodrigo. Filme pra 2016, eu não queria estar com esse hype que eu tô falando agora, mas vai aí, Guardião da Galáxia, volume 2. Anote, vai ser o melhor filme de 2016. Anote, eu vi muita coisa na Comic Con lá, ó. Tá lindo, primazia. Próximo filme, né, o filme esperado. Série, não sei, como que eu já falei, não acompanho muita coisa. Mas, assim, filme esperado, olha... É, eu acho que eu vou apostar em Valerian, ou Valerian, não sei como que pronuncia verdadeiramente, né? Mas é um filme, assim, que tá no naipe da história do Star Wars. Dizem que o Star Wars se inspirou, boa parte nessa história em quadrinho, que agora, no ano que vem, vai virar filme. Eu vi o trailer, gostei muito, e eu tô apostando um pouco das minhas fichas nesse novo filme, beleza? Agora chegou na hora das nossas considerações finais. Bom 2017 para todo mundo, que seja um ano ótimo. Esse ano foi um ótimo ano para quem é nerd, para quem gosta de games antigos. E eu espero um 2017 muito melhor, principalmente no mundo da música também, que é o foco do meu canal. E é isso. Falou e tchau! Agradeço mais uma vez aí ao meu amigo Antonino Rodrigues, aí do Horda Geek, por ter me convidado. E eu desejo a todos aí um Feliz Natal e um próspero Ano Novo. Que Deus abençoe a vida de cada um de vocês aí. E que esse ano seja repleto de bênçãos. É isso aí. Fui! Bom, pessoal, fica essas dicas aí. E, ó, mensagem pra vocês. Vamos nos amar, vamos gostar mais da cultura geek, da nerd. Se você é geek ou nerd, cultue isso, espalhe isso. Sejamos felizes, espalhemos um pouco mais de amor pelo mundo. Tá, em que 2017 as coisas fluam melhor, sejam muito mais legais. Seja o ano da nerdice, com tanto filme bom que vem por aí, tá? Fica a dica, espero que o Brasil melhore também, já que a gente tá no Brasil. Políticos, pelo amor de Deus, seja mais nerd, seja mais geek, tá? Incorpore aí, né? Beleza? E que a força esteja com vocês e a gente se encontra na próxima. Falou! Queria desejar um Feliz Natal, um próspero Ano Novo para todos. Continue ligado no Orbita Geek, continue ligado nos nossos amigos do Skynet, no meu também, e valeu. Bom 2016, porque 2016 pro dia 20, para 2020, vai ser o pipoco. Valeu? Já é, doido. Eu queria agradecer a todos que participaram dessa retrospectiva, Sato, Johnny, o Rodrigo, o Lucas e também ao pessoal do Leste, que não deu tempo de enviar os seus vídeos, mas mora no nosso coração da família Orbita Geek. E também agradecer a todo mundo que está assistindo esse vídeo, a todos vocês, porque se não fossem vocês, o canal não existiria. Nós temos 10 mil amigos, 10 mil participantes da nossa família, e que todos os dias, e que um vídeo é postado aqui, é para agradar, para divertir, para noticiar e para ter vocês um pouquinho mais perto da gente. Que em 2017 nós possamos ter muito mais encontros como esse e melhores, porque nós fazemos tudo isso para vocês. Até a próxima, curta, compartilha e se inscreve no nosso canal e clica no sininho, recebendo ou não notificação. Tô esperando vocês no ano que vem ou a qualquer momento, se tiver notícia boa. Até a próxima, tchau!